O microfone não estava prendido. Ai, mentira. Não, mas falamos bem. Mas okay. Porque captava. Mas para não ter risco, prefiro repetir. Ok? Sim, sí, porque... Oi, muito carisma, repetindo a entrevista aqui na MD Latino, na Olympia Pro, por suposto, com Priscila Calivá. Ei, tudo ótimo com vocês? Sim, sí. Falávamos que os produtos que você utilizava entre seu treinamento, quais foram os produtos que gosta mais? Os produtos da Academia Nutricionista são muito bem elaborados. A qualidade deles é superior a todos os produtos que eu já usei, porque realmente é fidedigno, a tabela nutricional é o que tem dentro do produto. Eu gosto de dois produtos que eu não deixo na minha dieta nunca, que é o Whey Protein, que é fantástico, zero sódio, zero açúcar, e você pode tomar em qualquer momento que você queira, em contest, não contest, que você vai ter um resultado incrível. E o amino feminino, que realmente o gosto de abacaxi pineapple é sensacional. Contém todas as gramagens que as mulheres precisam, sem precisar adicionar nada. Então ele é super completo, super indico, muito legal. Onde começou a sua carreira? Minha carreira começou tem 6 anos. Eu fui... A primeira competição que eu participei foi de Bikini Fitness. Fui campeã paranaense Bikini Fitness estadual. Que conselhos você tem para o seu público que quer começar um physique? Primeiro, se auto-enxergar, se auto-analisar. Saber se tem qualificação para estar nesta categoria, porque é uma categoria difícil e precisa ser genético. Então, assim, ter bastante controle das suas ideias, do que você quer para a sua vida, ter certeza que você quer entrar para uma categoria e competir como profissionalmente, com seriedade, porque às vezes você faz uma escolha e talvez essa escolha não tenha volta. Então você tem que amar a categoria mesmo. O conselho que eu dou é que você esteja seguro do que você quer, que você não vai se arrepender e nem tenha vergonha, porque é uma categoria maravilhosa. Essa categoria escolhe os atletas, porque se ela não for escolhida, ela não consegue se manter muito tempo nela. Então, desejo boa sorte para quem quiser usufruir dessa categoria junto comigo, porque ela é fantástica. Você sabe que o Brasil tem muito padrão na categoria Women's Physique. Juliana Malacarne, Karina Nascimento. Por que você acha que o Brasil gosta tanto do esporte Women's Physique? O Brasil ele tem uma genética mais, digamos que mais fácil para alcançar essas musculaturas mais intrínsecas, esses detalhes, esse volume, do que as americanas, por exemplo. Nós temos um membro inferior com mais volume, com mais densidade, né? Nós temos uma cultura diferente. Até mesmo... São as peças, hardcore. Yes. E mesmo a cultura de treino americana, por exemplo, e brasileira é diferente. Mulheres treinam muito perna, muito glúteo. Agora aqui está começando a se treinar mais, mas antes treinava-se muito mais menos superior. E isso que caracteriza a facilidade da brasileira, né? Mais músculo, mais densidade, mais volume. Você tinha falado que não teve nunca ídolos. Muita pessoa fala de ídolos, Arnold, tipicamente. Mas você enfocava em suas bases, em sua mesmo, dar a sua melhor apresentação, das suas pontos fortes. Sim. Não é que eu não me embaseio em ninguém, não gosto de ninguém. Eu gosto de várias pessoas, vários atletas são excelentes. Mas a minha força vem de Deus mesmo. É Ele que me posiciona todos os dias para eu levantar e acordar. E continuar o meu foco e seguir caminhando e acreditando em mim. Mas a gente tem várias personalidades fantásticas no Brasil e no mundo que representam essa categoria. Então, assim, sou admiradora de todas, porque todas são fantásticas. Nas suas individualidades, todas são fantásticas e perfeitas. Mas o que eu me baseio mesmo é na minha fé em Deus, que é quem me suporta todos os dias. Isso, ok. Bom falado. Bom falado. Imagino que você está cansado. Sai sábado, não? Sábado, às 10 horas da manhã. Às 10 horas, ok? Deve estar atento. Suas redes sociais, social media? Yes, Priscila Cavilha, Facebook e Instagram. Isso, bom. Sabe o lema, não? Nunca?
desista. Isso, tchau.